Homem areia. Olha, cara, agora a gente tá aqui em cima, velho. Não me faça derrubar você, você sabe o que acontece se você ficar na água, né? Cara, aceita e vai pra cadeia. Aceita e vai pra cadeia. Aceitar e vai pra cadeia? Eu acho que é você. Acho que é você, sério? É, calma aí. É. Calma aí. Barbary. Vai, vai o quê? Espera. Olha um pedaço da sua teia. Sério? Jura que eu não. Jura, sabia? Jura que eu tô tentando quebrar? Não sei, não. Ah, agora no final eu vou soltar uma teia. Não. Ah, quebra! Isso aqui é indestrutível, velho. Não cai. Olha. Homem de areia. Velho, Homem-Areia. Olha, velho, é assim, ó. Filmaço morrendo.